Não, mas é só que aí eu já quero fazer diferente, né? Sim, isso tudo que você está falando para mim é diferente. Não tem nada igual. Aliás, é por isso que eu tô aqui, porque você não é normal. Se você fosse normal, eu ia procurar em outro lugar. Tá certo. Muito joia, então. É isso aí. Demora um pouquinho, né? Mas devagarzinho nós vamos chegando lá. Escuta, isso aqui é uma obra de arte, aquele negócio de cimento, ó. Qual? Aquilo ali, isso aqui, ó. Não, aquilo ali eu vou fazer uma cascatinha, né? Ah, isso é a cascatinha. É. Com a sobra da água. Com a sobra da água eu vou fazer a cascata. Eu quero ver o que a sua irmã tá fazendo agora. Ela, que eu gosto de ver a gente na enxada. Eu vou arrumar meu jardim. Tá. Esperar a chuva chegar. Isso aí é pneu, né? Que vocês colocaram aí. É. Pra ter vários canteiros. Legal. Vamos ver que depois, olha, que o lago tiver aqui, vai ficar bonito aqui. Escuta, você tem só flor plantada ou você tem remédio também? Nossa, aqui a formiga come tudo, minhas coisas. Até meu pezinho de angá, ela come. Angá? Esse aqui é o pezinho de angazinho. Ah, angá. Ah, tá. Eu chamo de angá. É, você chama angá, tá. É, esse aqui, ó, é um remédio. Já ouvi falar disso aí. É, como que chama? Novalgina, não. É. É um outro, não sei o que lá, micina, né? Pelicilina, esse aí, né? Mas ela é tão vermelhinha, solta um caldo vermelho. Ai. Escuta, vocês, remédio que a mãe usava, vocês têm algum que vocês usam mais, não? Olha, eu conheço bastante, mas aqui não plantei ainda. Não? Não. Porque tinha losna que a mãe usava, que negócio amargo pra dor de barriga. Eu sei, hortelã. Hortelã, poejo, tudo isso bálsamo. Eu conheço. Erva Santa Maria. É. Eu quero plantar, sabe? Mas sem água é impossível, né? É. A gente fazer as coisas. Tá certo. Até que eu plantei um poejo ali, mas acho que já morreu, né? Tá, por causa certo. Da seca. Agora, esse margaridão amarelo aqui, ó, que você tá vendo aqui, ele domina, viu? Ah, você sim, sabe, eu quero, né? Cercar tudo ali, ó. Botar ele. É. Mas aquele cipó de São João ficou tão bonito ali. Ficou. Ficou muito lindo mesmo. Ah, lá na cidade eu plantei. Plantei esse aqui, plantei uns dois pezinhos. Daí vai aqueles periquitinhos lá, verdinho. Ah, as maritacas, eles comem, é. A sementinha, né? Mas espalhou, que você precisa de ver. É. Daí, mais a beirada assim do pasto, que eu moro na beirada do pasto, né? Então, mas... Começou a entrar no pasto, né? Lastrou. Lá em casa também, a mesma coisa. Daí as mulheres lá foram enfeitar a rua lá pra procissão de Corpus Christi. Corpus Christi que teve agora, é. É. Cataram as flores. Foi lá catar as flores amarelas pra enfeitar lá em frente à padaria lá. Porque elas tinham que enfeitar na hora, porque o... É, murcha, né? O homem lá não queria que enfeitasse, deixasse lá por causa dos clientes. Daí ele falou, enfeita na hora, só que tá passando. Entendi. Ah, entendi. Daí elas foram lá buscar as flores amarelas. Falaram, serviu pra alguma pra coisa. Alguma coisa. Não, isso aí, sabe por que é legal? Você pegar a matéria dela e fazer composto, que vira esterco, né? É. Vira adubo. Aham. É bom isso aí, porque ela produz rápido. Pra isso aí ela é boa. Nossa, mas olha, o pasto lá fica a coisa mais linda, aquele Sim, amarelo. É assim. Mês de março, abril, maio, né? Que fica amarelado mesmo.
E aí eu plantei um pezinho perto do outro, assim, Ah, na aqui tem cerca. outro, é. Aqui tem outro, Aí é. plantei assim, mas serve até de cerca lá, né? Serve Porque até daí meio de cerca mesmo, é. as galinhas não passam pro lado de lá. Ó, o dia que eu tive que tirar a raiz disso aí, deu trabalho, viu? É? É. O pé ficou 3 anos lá, depois tive que sair de picareta pra tirar e de machado. Ô, doido! É, parece uma florzinha boba, mas é difícil depois de tirar. Mas eu gosto dele, eu acho ele tão bonito. Não, ele pode ficar, mas é que aí se você deixar ele vai dominar, ele dá sombra e aí ele abafa as outras plantas, por isso que eu tô falando, né? Não, mas eu quero plantar ali na beira da cerca, ali. É, ali é bom de cerca mesmo. É. Quero plantar um pertinho do outro. E ele vai pra frente sem água. É, não, ele é forte. Isso aí ele é bom, ele é forte mesmo. Eu falo, ah, é uma flor que não precisa de água. É o que nós precisamos. Palma, cacto. Planta cacto aqui. Eu plantei lá, plantei meu pé de pitaia lá. É a pitaia, isso Tô aí. Tô lá paquerando minha pitaia. Eu tinha falado, fruta não se planta na beira da estrada. Eu falei, ah, mas eu quero fazer inveja pro povo, né? Passar aqui. Ó, o outro manjericão, ele aguenta bem ficar sem água também. Aguenta também. O alecrim também gosta de ficar sem água. Eles são plantas, a sálvia, eles gostam de E eu gostei dele porque as abelhinhas vêm ali, ó. É, as minhas irmãs. É, as suas irmãs. Minhas irmãs. Vêm ali pegar o melzinho o néctar. Da florzinha. Legal. Fica cheio de abelhinha ali. Ô, Tião, mas... Ah, vou mostrar o santo, o anjo. É o anjo, né? Ficou bonito esse anjo. Nossa, tem vespa dentro, tem marimbondo. Caraca. Você vai deixar o marimbondo ali, não? Vou deixar ele até ele, como diz o outro, mudar dali, né? Mas você acha que ele vai mudar? Hã? Por que você acha que ele vai mudar? É porque... Ali tá gostoso pra ele. Mas ele fica pouco tempo, né? É mesmo? É, pouco tempo. Mas depois que começa a soltar o enxame, eles vão tudo embora. Ah... Não aí sabia, não. É, não é igual a abelha, porque a abelha solta, mas uma parte fica e a outra vai. É, o marimbondo ele... O marimbondo vai embora todo mundo. Ah, eles abandonam mesmo. Até eu ia... Na casa da minha vizinha, ótima. Até eu ia terminar a traseira dele, terminar Ah, você parou por causa do marimbondo? É por causa do marimbondo e os passarinhos estão chocando dentro do braço dele, né? Aí... Você tá criando bicho aqui, né? Aí começou a chocar uns canarinhos lá e eu fiquei com dó. Ah, com dó, lógico, né? Aí eu falei assim, não, deixa eles ir embora. Aí bom, foi embora, aí eu não tive tempo de terminar. Aí veio aquela, o passarinho de novo, chocou de novo. Falei assim, bom, agora eu vou esperar, né? Sim. Até ele sair dali, a hora que ele sair, foi embora. Só que ele saiu, em vez de eu tampar o braço dele lá atrás, eu não tampei, só deixei aberto, chocou outro. Ixi. Então... É, vai adiando. É porque eles vêm vindo, eu trato deles ali, né, na casinha ali, ó. E eles Sim, vêm, ah, ele costuma aqui, né? Ah, acostumou. Escuta, quem que teve essa ideia? Você copiou de algum lugar? Isso aí foi da sua cabeça? Não, isso aí é tipo... Toda a vida eu sempre achei bonito um anjo. Um anjo. Né? E numa casa que eu tinha na cidade, eu ia fazer... Colocar no canto, sabe? No canto da casa eu ia... Sei. Ponhar um tipo... Uma imagem. Uma imagem, né? De anjo. Você tem alguma devoção especial, não? Não. Mas você é católico, não? Aí eu falo a verdade, eu... Não sou católico, mas né, eu acredito em Deus só, né? Só em Deus só. Aí, mas igual de anjo. Eu gosto, eu acho bonito, né? E não deu certo de fazer, sabe? Não deu certo. Aí eu falei assim, um dia eu faço, né? Aí foi o dia que eu consegui, rapaz, comprar esse negocinho aqui, pra ganhar a casa na cidade aqui, a truca daqui. Ah, você aí tinha uma assim, casinha na cidade? Tinha. Uhum. Aí eu falei assim, agora eu vou, como diz o outro, fazer meu anjo, né? Aí coloquei ele ali, só que tem que terminar ele ainda, né? Sim. Não, mas já tá bonito do jeito que tá, Tião. E a turma passa aqui e fica, ô Tião, né? Como é que eu não sou a chaca? É a chaca do anjo. Chaca é do anjo. Vai ter um anjo ali na frente, né? É chaca do anjo. É um bonito nome. É. Você pode fazer outro anjo, fica dos anjos. É. Legal. Não, vou fazer o outro. Só que o outro eu vou fazer lá, não, do lado de lá, sabe? Tá certo. Só que eu queria pôr em cima do pilar ali, né? Pra ficar mais alto. É. Mas pra uma de erguer uma coisa dessa aqui lá em cima é só no guincho mesmo, né? Sei. Aí não ergue, não. Ah, mas você não fez lá em cima? É? Você fez embaixo e depois você subiu. É, aqui era um barranco, sabe? Ah, um barranco, então você deixou essa altura aí, tá? É, aí essa altura eu deixei. Tá certo. Aí como eu morava lá embaixo, né? Aí tinha aquela lajinha lá, eu fiz ele em cima da laje lá pra depois trazer pra cá. Uhum. E só pra não trazer pra cá, fomos em... 6 pessoas para trazer ele. Esse anjo? É.
Seis pessoas? Seis pessoas. É, porque pra pesado. Não quebrar também, não, né? É pesado. É pesadão. Ah, dá uns 400 quilos. Uau. Né? É, foi ferro aí, né? Foi. Muito ferro. Só que aquela ali é pano, né, que eu ponhei ali, por enquanto, né? Ah, é pano e que você jogou um cimento em cima? É, só pra não ficar pelado, né? Pra não ficar pelado. Eu vou ponhar esse pano ali. Cobrir as vergonhas do anjo. É. Ei, tchau. Muito legal. E esse carrinho aí é o seu que tá quebrado, filho? Não, esse aqui tá emprestado lá do homem, é aquele puxa água, sabe? Ah, então esse aí é emprestado pra você puxar água. É. O meu é aquele outro lá. Meu não, é da mulher, né? Aham. Uhum. Então é, tá, aquilo lá tá fudido, tá com o documento atrasado, tem que acertar o documento e tem que arrumar os pneus também que tá... Tá certo. Furação precária, né? Então tá bom. Ô, tchau, até o Ronaldo queria que eu fosse no carro pra lá, mas não tem condição. É. Nem pagando combustível. Uma que o pneu não tá legal, né? É. E tem que ajeitar os pneuzinhos pra ele. Tá certo. Né? Arrumar o documento aí, beleza. Porque o dia que eu vim de lá da que eu tava trabalhando lá no Monte São, que eu vinha vindo, os homens mortou duas vezes. Nossa! É. Ixi! Logo então pra arrumar o documento vai ter que pagar a multa. Tem. Vai ter que pagar a multa, é. Aí eu vinha vindo lá na entrada, né, na estrada de terra. As viaturas lá, parou eu. Né? Aí pediu o documento, falou, o documento tá atrasado. Né? Ele olhou bem, ah, o pneu tá bem cheio, vai não, tá. Né? Tá tudo errado, moço. Tá tudo errado. Né? Habilitação você tem feito? Tem. Pelo menos a habilitação tinha. A sorte tava em dia, né? É pelo menos isso. Aí falei assim, e sorte minha, porque eu acostumado a sair de lá, tinha um barzinho lá que eu tomava uma cachaçinha, sabe? E nesse esse barzinho dia, tava fechado. Tava fechado nesse tava dia. Fechado. Aí, bom, passei no outro barzinho bem pra cá, jogo lá no meu, bem no meio da, entre Jacutinga e Monte Sião. Sempre o par lá também, o barzinho fechado. Eu falei assim, mas não é impossível, onde eu vou arrumar esse bar, né? Aí eu tô chegando em Jacutinga, mas três viaturas. Eu falei, mas não é impossível. Proteção. Né? Proteção. É. Aí, né, mandou parar, parei. Documento no carro. Falei, tem o documento, mas tá vencido. Mas muito tempo? Não, uns 4, 5 meses mais ou menos. Né? Aí mostrei, eu acho que estava meio de noite, né? Aí resolveu liberar eu, né? Que sorte, hein? Eu peguei e falei assim, beleza, mas deu uma olhadinha no pneu. Pô, o pneuzinho seu tá feio, hein? Falei, tá, senhor, mas você tá trabalhando aonde? Faltava Monte Sião, né? Tá portando a cada ano? Não, tava Monte Sião. Outro serviço. Né? Aí eu falei assim, mas você mora onde? Falei, moro lá no Jacutinga, Pedra Amarela. Falei, mas você vem trabalhar pra cá? Falei, rapaz. A gente vai onde tem serviço, né? Falei, tem dia que eu tô aqui, tem dia que eu tô, né, lá em Monte Alegre do Sul, tem dia que eu tô na Borda da Mata, né? Olha só pra você ver. Então anda, então o povo fala assim, ô tio, mas você não para em casa? Eu falei, rapaz, só se marcar o dia comigo pra se encontrar eu em casa, mas se você quiser esconder, é em casa. Que nem. Que nem eu marquei com o seu, né? É. Hoje aqui deu certo, é. Né? Mas você não tivesse... Amanhã já não dava, né? Não dava, porque amanhã eu já vou estar mais ou menos uns 50 quilômetros daqui. Quilômetro daqui. Né? Aí trabalhando, né? Tá bom. Ô Tião, você quer mostrar a sua casa? Alguma coisa especial, diferente? Fora do padrão também, não? Ou a casa tá muito nos padrões pra mostrar? Ah, fora do padrão... Quer dizer, tá tudo, né? Tem que... Não! Não é isso que eu tô falando, mas você não tem nenhuma invenção sua aí na casa? Não, por enquanto eu tenho, a invenção que eu tenho é só essas lampidinhas mesmo, né? Aham. Uhum. E o mais e pronto, por enquanto ainda não tenho. Uhum. Até que... Tem projeto, né? Hã? Projeto tem muito. O projeto tem, né? Mas é como diz o outro, em prática mesmo, por enquanto, né? Ainda não tenho. É por isso que eu queria fazer o açude, né? Falei assim, não, o dia que eu for lá filmar lá, já vai estar o açude pronto, a roda d'água. Então, aí quando você terminar essas coisas tudo, nós volta aqui. Não, aí pra mostrar. Aí o telhado fica virando, né? Nossa, aí vai ser lindo. Hã? Aí vai ser lindo. A catrona passar aqui vai ficar todo. Nossa, o telhado me vira. Vai virar atração turística aqui. Vai ficar muito legal. Escuta, então, eu queria ir lá com a Rosa, de repente a gente termina esse vídeo. É. Vê se a Rosa fala alguma coisa, porque ela é mais acanhada, né, que você. Ah, ela é. Ih, você tem que puxar. Tem que puxar. Então vamos ver ela limpando o frango lá. É? Depois nós terminamos lá. Isso. Ou você quer ficar aí? Então, não, você que sabe. Não, pode ir. Eu vou lá então. Não, vou pode lá, ir, vou lá. Lá.
Vou lá ver se ela vai com a minha cara para falar alguma coisa. Dona Rosa, eu vi você passando com frango ali. Vai, já vou pra panela. Você foi comprar um frango caipira? Comprar. Oh, beleza, maravilha. Já tá na panela? Não, tá fervendo água. Ah, você fervendo água, vai depenar. Já matou? Não, ainda não. Ainda não? Não. Eu não vou nem mostrar matando, senão o povo fica doido. Tô assustado lá. Não, eles não gostam de ver. Eu não sabia. Então, é isso que eu tô falando com a sua mãe mesmo. Ah, eu gostei dessa... Legal. Dessa torneira, né? Põe água em cima e enxerga embaixo. É. Isso é água que vocês pegam da onde? Da cidade. É água da cidade. Vem aqui. Oi. Ai, meu Deus do céu. Eu não vou nem mostrar muito, que o povo vai ficar com mais dó, que vai ver vivo ainda. Ô, Rosa, você é da onde? Onde você nasceu? Eu sou Jacutinga mesmo, nasci aqui. Ah, você aqui é daqui? Então o tchau conheceu você aqui? Conheceu aqui. Aham. Uhum. Vocês conheceram no quê? Em festa, assim? Como é não, que foi? Não, eu conheci ele fazendo serviço, cobrindo casa no telhado, fazendo casa pros outros, né? E você viu ele no telhado? Como que vi foi? Vi ele fazendo telhado, fazendo madeira, caibro, sabe? Daí minha casa molhava tudo por dentro, era de laje, mas entrava tudo por dentro. Ah, então uma ele foi fazer na sua casa? Isso. Uhum. Mas foi dar uma ajuda pra mim na época, sabe? Ah, tá. Daí quando não tinha condição de pagar, ele falou, põe material que eu faço pra você, né? Ah. Daí eu corri atrás do material, que meu pai tinha morrido, né? Pra uhum. prefeitura, comprei os material, eu punhei lá, daí cobriu pra mim. Na hora que fosse conhecendo de lá. Sei. Daí eu conheci. Não demorou nada pra interessar um no outro e vocês começaram a ficar juntos. Ficar junto. Faz quantos anos isso? Ah, faz 7 anos, né, que eu tô com ele. 7 anos. Uhum. E você não é mãe da Yasmin, né? Não. Não. Sou madrasta, né? Mas eu considero que eu sou minha filha mesmo. Aham. Uhum. Cuido dela, zelo dela. Escuta, e você quer ter filho, não? Não, mas pra frente eu pretendo ter um próprio meu mesmo. Quantos anos você tem? Eu tenho 32. 32? É. Tá certo. Quer ter um, sim. Você quer ter um? É. Não pense em adotar, não. É quer ter seu mesmo. Teu mesmo, minha barriga mesmo. Tá certo. E você é nascida na roça ou nascida aqui na cidade? Eu nasci na cidade, né? É. Meu pai morava na cidade, daí eu conheci o tiozinho e vim pra roça. Ah, é? Você fez o caminho contrário da maior contrário parte da turma, aí, né? É. E aí, o que você tá achando de morar aqui? Ah, eu tô achando bom. É. É. Bom morar aqui, porque é sossegadinho, né? É. Foi mais afastado da cidade, né? De noite só vê grilo cantar, uhum. né? Cigarro, 6 horas, você escuta também. Que legal. É isso aí. Escuta, mas e o pai e a mãe, o que, que eles faziam já com o Tingo? Ah, meu pai era varredor de rua. Varredor? Varredor de rua. Eu sempre fiquei com minha mãe trabalhando junto com ela, sabe? Porque ela tinha problema na cabeça, eu não sabia ler, escrever, comida, essas coisas assim. Então você ajudava a mãe? Ajudava a mãe em casa, nunca pude trabalhar pra fora. E você nunca teve outros irmãos? Não, só eu, filha única. É só você? É. Ah, tá certo. Filha única, felizmente, né? O que você falou? Infelizmente? Infelizmente, sou filha única, né? Porque não tive mais irmão, né? Só eu tenho desde mesmo, meu pai e minha mãe. Legal. E assim, você quando era criança, você imaginava como que ia ser a sua vida? Você queria morar em outro lugar? Não imaginava, não. Você estava ali ajudando a mãe e era já o suficiente, né? Não, ela tinha problema, andava, falava assim, normal, sabe? Meu pai morreu com 59 anos de infarto. Ah, seu pai é morto. Infarto e minha mãe também de infarto. Faz um ano que minha mãe morreu. Ah, tá. Morava aqui com nós aqui. Mas você tem tia, tio, primo? Tem, mas tudo afastado, não é muito de mora comunicação. Longe. É. Eu não venho na minha casa isso. E o que você fazia? Você ajudava a mãe, mas você escutava rádio, assistia televisão? Ah, assistia televisão, sim. É? Ficar com minha mãe em casa lá, né? O que você gostava de ver? É, novela mesmo. Novela mesmo? Dia, tá. E hoje, você assiste alguma coisa? Ah, hoje não assisto, porque aqui não tem força, né? É mesmo. Agora se for ligar, só no gerador põe a gasolina, daí ligo televisão, ligo rádio, lavo uma roupa um tanquinho. Né? Mas quando liga o gerador, faz um barulho, né? Faz um barulhão. Barulhão, isso que eu tava pensando, né? Mas o rádio que vocês tinham lá, na casa de vocês, vocês escutavam também? Ou era só televisão? Só televisão. Só televisão. É. Que canal que você via? Qualquer um? SBT, né? SBT. É, que passava Esmeralda lá na época, né? Você gostava do SBT? Legal. Você estudou, você foi na escola? Estudei, eu tenho um terceiro colegial completo. Ah, você tem terceiro colegial completo? Eu não pude mais, porque meu pai não tinha condição de pagar a faculdade para mim, então parei, né? Mas se você tivesse condição, você queria estudar o quê? Eu queria formar ser jornalista.
Jura? Então você ia ser meio parecido com o que eu faço, né? Jornalista. Você é uma pessoa curiosa de ir atrás das coisas? Ah, eu gosto de ver essas coisas diferentes que tá surgindo, né? Ah. Eu gosto. Olha que legal. Você ia andar com o mundão aí afora. Você queria ser jornalista. Mas como meu pai não tinha condição de pagar pra mim, né? Daí era o meu sonho ter habilitação agora há pouco tempo. Habilitação? 25 anos que já é habilitação, né? Quando o pai morreu, eu paguei a parcela primeiro, daí ele morreu. Daí eu tive que parar. Agora eu tô com o tiãozinho, fui atrás e consegui. Conseguiu. Realizei meu sonho de ter habilitação. Mas você guia bem? Ah, eu fui já bem. Já tá com prática? Já, fui com prática, tirei a primeira vez, né? Que legal. Passei lá na prática e agora tá com a minha habilitação. Tá bom. E escuta, o Tião falou o negócio da casa, que primeiro ele queria fazer de garrafa pet, e aí você não quis, né? Não quis, porque... E respeito a você, que ia passar a maior parte... que fica na casa da mulher é o gosto da mulher, né? Eu achei legal ele falar eu isso. Ia fazer mesmo, né? Aí como eu já tinha um dinheiro pra comprar o tijolo, eu resolvi fazer tijolo. Não, a gente fez garrafa pet, a frente aqui, garrafa pet. E ficar tudo carinho, assim. Tá, é isso. E agora você concordou, conforme ele disse, que... A próxima casa que vocês vão fazer ali vai ser com de terra. Isso, de terra. Com taipa, com adobe e com pau-pique, isso, ele falou. Vai ser desse jeito. É isso mesmo? Legal. E você nunca morou em casa assim, né? Você não morou, você morava na cidade? Falar né? pra você, eu morei na cidade. Pra começar a ter uma casa, fui morando lá do barraco. Na cidade? Na cidade, porque tinha terreno, tinha algum material, né? Eu ganhei uns pouquinhos, um doava um pouquinho, outro doava outro. Isso com o pai e com a mãe, você tá falando? Pai com a mãe, com minha mãe, né? Mas de onde que eles vieram, seu pai e sua mãe? Meu pai veio de Puyuna. Cidade foi um. É Minas também? Minas. E minha mãe veio de Mogi Guaçu. Ah, São Paulo. São Paulo. Então, daí vocês foram, vieram morar aqui e aí você não tinha lugar, você só tinha o terreno. Só o terreno, o pulo lá no terreno, porque senão eles invadiram. Entendi. E meu pai foi lá para uma barraca lá. De madeira? Não, barraca de bambu mesmo, você finca ele assim, faz a água caindo assim para lá e entra debaixo. Barraco de bambu, então tipo uma cabana. É isso, uma cabana. Assim, com os galhos do bambu, tudo. É. Vocês foram morar ali. Foram morar lá, de esperança ainda. E o que você lembra desse tempo? Eu tô te atrapalhando, se você quiser parar aí pra fazer alguma coisa, vai lá. É, eu lembro que era um pouquinho, a gente costuma, né? É verdade. Tinha medo, mas quando vinha os ventos, sabe? Aqueles ventos fortes, parecia que ia arrancar a barraca, nossa, dava medo. Mas vocês não colocavam plástico em cima, nada, do bambu? Não, põe um prático pra segurar, né? Mas a gente era criança na época, né? Tinha o quê? Uns 6 anos mais ou menos. Daí tinha medo, mas nós ficamos 1 ano e 6 meses no barraco. 1 ano e 6 meses. Vocês tinham água de algum lugar, não? Eu tinha que pegar do vizinho também. Pegava não do tinha vizinho. Encanamento pra ligar. Luz vocês não tinham? Luz também não. Vela ou lamparina? Vela ou lamparina. É. Que vinha um vento, apagava. Apagar. Olha. Tá quase quente, né? Quase. Saiu com franguinho de panela, né? Hoje vai comer o franguinho que eu comi. Hoje vamos comer, gostoso. Você vai fazer com o quê? Arroz, batata, arroz, macarrão? Feijão, frango e polenta. Beleza. E uma covinha. Opa! Fogadinha. Estamos em Minas, né? É. Legal. Então tá bom. Olha que bom que você falou, Rosa. Contou um pouquinho dessa história. É legal. Foi difícil sua vida, hein? É, hoje pra mim, que como eu tô sem energia, pra mim é normal, né? Como se fosse de nada, né? Aí tudo se dá um jeito. A gente dá um jeito pra morte, né? Chegou a ordem aqui mesmo, mas o resto a gente dá jeito. Que nem essa lâmpada minha, essa é solar. Ela acende na tomadinha. Aquela ali em cima, né? Isso, né? Vou mostrar pra você ver. Então é da placa, né, essa luz? É, da placa. Aqui em cima do telhado, né? Ah, daí você acende. E acende ela. Ah, você tem o controle aqui. Ela acende automático, acende. Que chique, né? Aí o programa aqui, ó, ela acende sozinho, se quiser também, ou você acende na mão. Com tipo um timer, né? É isso. Que acende nas horas que você escolher, né? É. Muito legal. O que o Tião falou que deixa ligado direto? Por quê? As lâmpadas? É. Ah, porque carrega por sol, fica a noite inteira. E chegou cedo, ela apaga sozinho. Ah, vocês deixam acesa à noite? A noite inteira. É? É. É porque não tá pagando mesmo? Não tá pagando, paguei uma vez mãe, só, né? É. Mãe, não quero mandar pra panela não, então, agora é minha. Então é aí, cara. Mãe. Essas coisas de energia solar, sabe? Sei. Ou energia... mais fraca, pra mais... Energia do vento, né? Precisa da bateria também, né? Legal. Escuta, o que, que é isso aqui, esse avião? Quem que brinca? O tiãozinho que comprou. Ele gosta disso aí? Nossa, daí ele voa, né, assim, pro alto.
Tem o controle em cima. Tem o controle dele, também? É. O chão vai ser surpreendente, viu? Essas coisas gosto que ele... Essas coisas assim, diferente. Inventar, né? É, muito diferente. Mãe, ela tá perguntando, né? Tá quente? Se você não vem, não quero sacar na panela, não, mãe. Você não quer o quê? Tá quente. Não quero sacar na panela, não. Mas não é você que vai tacar, né? Não precisa. Matar o frango, né? Primeiro tem que matar, né? Uhum. Nossa Senhora Aparecida ali em cima. É. Você já foi pra Aparecida ou não? Eu já fui uma vez. Uma vez. Uhum. Quando eu era pequena e duas vezes com a minha mãe. E na praia? Na praia eu nunca fui na praia. Você nunca foi na praia? Nunca fui. Se eu te perguntar um lugar mais longe que você já foi. Aparecida do Norte. Foi Aparecida. Nossa, a noite inteira viajando. São Paulo você não conhece? São Paulo. Nada? Não. Você tem vontade de conhecer, não? Ah, eu tenho, né? Essa cidade grande, né? Ainda bem que você tem vontade, porque jornalista tem que ser curioso, né? É. Eu também nunca fui na praia. Você também nunca foi na praia? Só o único daqui foi meu pai. É? O único que foi pai. Ah, mas uma hora vocês vão, gente. De repente o pai vai arrumar serviço longe, aí vocês vão junto. Tá, mãe. Vou matar o frango ali. Então tá bom. Eu não... Então vou dar uma desligada na câmera aqui. É galinha, é isso? É, é galo. É galo. É, tá lá fora. Ô, Tião, eu vi ali atrás, você tem aquelas caixas, né, de fazer esquentar água, né? Tá em cima do telhado ali. Tem. Aquilo lá é só botar as mangueiras e calcular o negócio do boiler, né? É. Então, aquilo ali que eu vou... Eu finquei aqueles quatro pau ali pra isso, né? Pra colocar ali. Ah, é pra isso. Só que aquilo lá, ele não aguenta muito na terra. O pau, né? É, não aguenta. Então, teria é, que ser uma coluna mesmo, né? Se bom mesmo seria uma coluna de cimento. Cimento, mesmo, é. Que você faz, ela fica fixa, né? Ah, agora a Rosa falou que você gosta disso aqui, era o modelismo? Ah, é o aviãozinho, né? Você já voou com isso aí? Ainda não, ainda. Ah, não? Não. E tem um combustível especial, né? Mas isso aí é a bateria, né? Ah, é com bateria. É. Ah, tá. Agora é com bateria. Bateria e o contadorzinho. Né? Eu lembro que antigamente era um óleo. Um óleo que você misturava, um combustível especial. Eu misturava óleo dois tempos, né? Eu acho que era isso mesmo, né? Que legal. Bom, deixa eu ver se... O frango tá morto já, Rosa? Já, ele tá morto. Já era? Já era. Agora vai depenar ele. Vai depenar. Ô Rosa, você tempera o seu frango com o quê? Eu? É. Cebolinha. Cebolinha? É. É? Não, mas é assim, você não frita um alho, uma cebola, é, não? É, alho isso. Ah, tá. Alho e cebolinha. E você bota na hora que tá fritando mesmo? É. Cada um faz de um jeito. Cada um faz de um jeito, é por isso que eu perguntei. Ô Tião. Ah, você vai sentar aí, legal. Vou sentar aqui também? Fica à vontade. Ah, yeah. Não, que depois a hora que você quisesse, podia mostrar lá embaixo, né? É. Lá vamos. Mas senta, bebe água, senta aí um pouquinho, descansa. Eu não vejo você sentar, agora que você sentou, eu não vou tirar o seu descanso aí, né? Como que você fez na emenda das telhas? Você botou plástico, é isso? Eu coloquei um plástico, né? Tem um plástico duro, né? É, porque tem que cortar as telhas, emborsar ainda, né? Aham. Uhum. Mas aí ficou, ficou legal porque ficou a iluminação, né? É. Não dá pra deixar a iluminação assim, né? Dá, ele dá. Mas aí como que você segura a telha no lugar? Você amarra ela, será não? Não, aquela lá é com cola, né? Ah, é com cola. É, aí você cola a lona em cima da telha, né? Aham. Aí fica a claridade, né? Tá certo. Legal. A Rosa acendeu a lâmpada, é forte, né? E você falou que deixa acesa à noite? Fica a noite inteira acesa. A noite inteira, porque você não tem acumulador mesmo, então... Fica lá. Só desliga ela quando às vezes o tempo tá embaçado, isso que eu ia falar, é. Aí como só tem pouco sol, que aí não consegue carregar, aí a gente desliga. Aí você desliga, porque você quer ter nos outros dias, né? É. Vamos supor que vai ficar dois, três dias, quatro dias, por exemplo, sem sol, aí a gente desliga ela, né? Tá certo. Mas enquanto tem sol assim, deixa, clarear. É, deixa clarear. Mas vocês não incomodam com a luz acesa pra dormir? Ah, eu já acostumei, né? É? Não, eu não gosto de luz pra dormir, não. Nossa, se tiver luz eu demoro pra dormir. A Rosa também não gosta, não. Não? Agora eu... Você dorme de qualquer jeito? Ah, qualquer jeito.
Tá certo. O que é aquilo em cima da caixa ali? É um rádio? Aquilo ali é uma lâmpada e farolete solar também. Ah, você tá pegando energia do sol ali, porque depois você usa também. É, porque ali carrega celular, né? Ah, carrega celular. É. Então, no lugar que eu tô trabalhando, às vezes... Também não lugar tem que luz. Não tem lâmpada, eu... Você leva aquele negócio. Eu craria bem. Onde é que você comprou isso aí? Isso aqui é... Comprou pela internet também. Comprou pela internet? É. Bom, você não vai na internet. Quem não, que compra pra você? Esse aqui quem comprou foi o Ronaldo até que comprou. Ah, foi o Ronaldo que comprou pra você, tá certo. Onde você vê a claridade dele? Não, é forte. Eu tô vendo aqui. Nós estamos no sol e doeu meu olho, é. É. É forte mesmo. Vai ficar carregando. Eu carrego o dia inteiro. Aí à noite eu uso ele. Quando eu morava no meio do mato... Eu sabia de uma lanterna que carregava assim, né? Ah. Porque lá não tinha luz também. Ah. Mas agora que eu tô mais pro lugar que tem luz, eu esqueci dessas coisas, né? Ah. É, mas é bom isso aí, né, cara? É, porque você fica independente da rede elétrica e fica carrega pra onde você quer, né? Não fica pagando nada pra governo. Vamos descer lá embaixo? O governo já ganha muito, nós. O governo já ganha tanto, né? Vocês chegaram a morar aqui embaixo, então, é isso que você está falando. Não, morou. Eu falo assim, outro lugar que você mora, eu moro na Pedra Amarela, aí você vê o barranco, né? Ah, é amarelo. E eu falo, mas aqui não tem casa para entrar, aí não tem porque você não desceu lá para ver, né? É. Ah, era aqui embaixo. É, eu morava igual tatu aqui, sabe? Gente, ah, vocês tinham fogãozinho a lenha. Ah, era gostoso. Ó, uma coisa eu vou falar pra você, ô Tião. Aqui é fresquinho, rapaz. É gostoso, né? Eu gosto aqui. Ó, você podia alugar aqui, né? Então, não, pra alguém bem conhecido, né? Então, mas é pra alugar e teria que ter energia, teria que ter, né? É, conforto, né? É. Hoje você põe uma pessoa pra morar, alugar um barraco assim, nossa, dá até problema, barulho. É, né? Dá. Tá certo. Aí. Não, mas eu tô achando que não era ruim, assim, muito. Porque, assim, tinha o quarto aqui, mas não tinha janela. O quarto aqui não tinha janela. Uau! Tem, mas aí dá pra outro cômodo, que daí que vai ter a... E esse fogãozinho de lenha, você acende de vez em quando? Ah, esse aqui de vez em quando não esquenta água aqui pra tomar banho. Ah, o banho aqui embaixo? É, tem um banheiro aqui embaixo e o outro lá em cima, né? Esquenta água aqui e leva lá pra cima. E leva lá pra cima. Toma banho de canequinha. Eu já tomei muito banho assim, mas aí eu tinha aquele que você pendura, um balde, que tem um chuveiro embaixo. Sei. E é engraçado que não precisa muita água quente ali, não né? Precisa, é pouca. É pouca. Uma panela de água dá pra muito banho, né? Que você dilui ela, né? Eu ia fazer a serpentina, sabe? É. Acender aqui e jogar água quente lá em cima. É, mas daí precisava ligar aqui. Todo, né? Só que aí teria que estar funcionando direto. Tá funcionando direto, mais tempo, é verdade. E como? Na época que eu fiz, que eu vim, como diz outro, nós vinha pra cá e era, como diz o outro, meio atropelado. Sei. Né? Aí eu falei assim, eu vou fazer um fogãozinho a lenha, uma lemar só. Então, por isso, nem a chaminé e eu erguei pra cima. Por isso que fumaçou. Gente do céu, agora que você tá falando, eu vi que tava preto, mas eu não vi que não tinha chaminé, cara. Então, tem uma chaminézinha lá, mas não adiantava. O fogo, a fumaça vinha pra dentro, né? Ah. E o fogão a lenha, ele funciona bem se a chaminé for grande. Tem que ter uma chaminé alta pra puxar, né? Uma alta, porque aí ela puxa, né? É. Agora, como aqui era baixinho, então, ficou tudo preto de carvão, né? Ô Tião, você sabe que eu gostei desse lugar? Hã? A única coisa que eu não gostei aqui é que não tem janela nesse cômodo, mas é gostoso aqui. É bom. Não sei, eu sinto protegido aqui. Sossegadinha. É, parece uma caverna. É. Dá uma ideia de caverna mesmo. Eu pensei em fazer uma casa na terra, debaixo da terra. Sim. Né? É. Ainda falei pra eles, eu falei, onde eu vou fazer aí? É. Aí eles falaram assim, você tá ficando louco, o negócio desbarranca tudo, pode desbarranca nada. É. Eu tava pensando lá embaixo, lá, falei assim, não, no começo que eu pensei isso aí foi por causa do barulho, sabe? Aqueles pode crer, porque numa caverna você não escuta, né? O barulho, é. Aí eu falei assim, olha, pra eu não arrumar confusão, eu vou acabar fazendo, pelo menos um cômodo. O dia que tiver barulho, você vai pra caverna. Vou lá pra dentro, não escuto nada. Que legal, tio. Não, eu gostei, não, mas eu acho que é uma possibilidade real, aí, né? Você tá ficando louco, rapaz.
Eu falei, não, mas peraí, ele não dorme, né? Não conseguia dormir. Cara, eu acho um abuso esse negócio de som à noite. Se fosse umas caixinhas de som pequenininhas, que coisa, não, aquelas caixonas. É alto, né, o barulho. Né? E aqui é o quintalzão seu? Aqui, aí é o quintal que eu tenho. Ah, você plantou bem coisa aqui, né? Tem pé de fruta bastante aí. Já colheu muita coisa aí? Banana com certeza. Por enquanto ainda não. Essas bananeiras é difícil as da banana. Eu não sei se tinha muito pé. Junto? É. Tava puxando a água das que tava o cacho. Você não colheu nenhuma banana ainda? Ah, cacho mirrado então. É, cachinho pequenininho. Tá. Não é mais grande, um cacho grande, bom mesmo. É só que ele em cima lá. Que tá agora formado, né? Não, você vê que tá dessa altura assim o cacho. É. Mas eu acho que não grana mais porque tá frio, né? É, agora ali é cortar e esperar madurar daquele jeito e comer assim mesmo. É, né? Você já comeu banana verde? Já. Come igual batata, você conhece? É. Com os índios, você aprendeu? Não, isso eu aprendi, foi ali em Campina, lá com o senhorzinho lá. Né? O senhorzinho? Ele cozinhava a banana. Sei. Né? Pô, gostoso. É gostoso, parece batata assim, né? Meio parecida. Ele cozinhava com a casca e tudo, e foi trocar a banana. Caramba. Você achou esquisito, né? Achei esquisito, né? É. Mas depois que eu comi uma, eu gostei. É. Né? Se temperar bem aquilo, botar uma carninha, né? É, nossa. Só que esse um lá, ele não picava, não. Né? Ele cozinhava com a casca e tudo. Inteira? É. Ah. É inteira. Cozinha com a... Pois aí, depois você abre ela e come. É uma delícia. Mas ele comia o que estava dentro da casca. É. Verde. É. Era de vez ou era verde? Não, mas tava de vez, né? Ah, tava de vez, de vez. Tá certo. E ficava gostosa. Mas dá pra fazer com a verde mesmo também. Dá. Dá pra fazer. Aí outras coisas, comi umbigo de bananeira também. Isso, é isso que eu ia te perguntar, outras coisas. Delícia, né? Umbigo de bananeira. É. O verde. Broto do bambu. É, o broto do bambu é... Hoje ele no mercado aí, eles falam que é... É, como é que chama mesmo? Que nem palmito. É palmito, mas não é nada. É. Não, é broto do bambu. É broto de bambu. Como que eles iam arrumar tanto palmito pra, né, pra vender? E outras coisas lá no Paraná que vocês comiam? Taioba, serraia comia? Caruru? Lá comia de tudo. De né? Tudo? Lá, o que tinha na frente era igual rato, sabe? Vai roendo. Sei. mas vocês comiam mesmo isso, então? Comia. Caruru? Eu... Tinha outras, você lembra que comia? Ah, mas lá era serraia, né? Serraia que sempre tinha bastante. No... Serraia tinha bastante. É, bastante tinha, né? Caruru também devia ter? Caruru tinha. Uhum. Né? Agora, como faz tanto que nós não vai pra lá, agora não sei se existe mais negócio pra lá. Pra cá eu ainda não vi, não. Você não viu? Pra cá eu ainda não vi, não. Nossa, eu vejo direto. Eu acho que é porque eu gosto disso. É. Eu como direto isso. Aí é gostoso. É, Ora Pronobis também? É, Ora Pronobis tem plantado aqui também. Tem plantado? Tem. Lá no fundo. Lá. Você tem plantado couve aqui, não? Plantei. Então, será que a Rosa falou que vai fazer no almoço? É daqui? É das suas? Não, daqui não é. Não é? Não é porque daqui é... Tá pequena, é, tipo, não é que eu não plantei mesmo, né? Eu entendi que você tinha plantado couve. Não, aqui é devido a... Por causa das galinhas, né? Ah, tá. As galinhas... Não adianta. Tudo, então não adianta. Então tá certo. Pra ter os bichinhos presos, dá dó. Uhum. Né? Dá dó porque... Eu também não gosto de galinha presa. Eu acho que o certo é cercar a horta. É. Deixar a galinha solta. Eles voam por cima. Aí o bichinho tentou. As outras galinhas não, mas caipira pula a arca. Pula, é. Nossa. É, mas se ela não tiver o que comer, ela vai mesmo, vai. É. E aqui é meio seco, tem uma época que falta mesmo, né? Eu tinha mais ou menos umas 70 cabeças de galinha. 70? É. Mas era solta? Era solta, saía aqui, ia pro meio do pasto. Mas lá, ia pro vizinho? Tudo, pular pro vizinho, os vizinhos começavam a reclamar. Né? Isso que eu tô imaginando, aí, né? Quando... Fazia uns vizinhos fezar com a galinha, catava e comia, pelo menos se catou, comia, beleza, né? Você entendia, né? É. Falei, mas não, tinha uns que jogava pedra, machucava a galinha, vinha tudo machucado, né? Cachorro pegava, comia, falava, não. Aí eu larga não. Aí 70 galinha é muita galinha aqui. Você tinha que alimentar bastante. Tinha que dar muito milho. Tinha de saco de milho pra jogar. É. Né? E botava ovo pra todo lado. Aí tinha que sair caçando o ninho. A galinha gritava, você podia ir lá ver que já tava aninhada lá, sabe? Uhum. Mas, aí eu falei assim, não, larga a mão. Da Angola aí, você tinha também? Né? Tô fraco? Não, a Angola não. Não. Né? A Angola, ela vai muito longe. É. Né? E aí, bom, acabei com as galinhas, aí vou fazer uma horta, que era ali a horta,
né? Fazer uma hortinha ali. E tinha bastante, sabe? Mas só que aqui em casa eles não comem, né? Eles não têm hábito de comer? Eles não gostam, né? De, você gosta? Eu gosto, né? Uma alface, assim? Uma alface, um fogadinho de couve com feijão, um ovo batido ali, né? Aí eles não gostam. Pai, quer saber de uma coisa? Aí tinha aqui, aí os vizinhos pediam, dava pra eles comer, né? Eu falei, você vai quer saber de uma coisa? Eu vou plantar mais não. Não come, ninguém né? Come, né? Você não para aqui? Eu não paro. Aí, então, aí, bom, aí faltou a água. Aí que já era, né, a história. Agora acabou de ficar, né? Porque agora uma horta precisa de bastante precisa água. Precisa de muita água, né? uma época dessa, né? Aí eu falei assim, ah, não. Aí eu vou, paro. Aí parei. Tá. Uma horta, parei. Ali tem uns franguinhos aí, esses ganizézinhos aí. Tem o ganizé e o pato. É o pato aquilo? É só para enfeite só, sabe? Escuta, tchau. Tá? É só para enfeite. É. Quando precisa de frango, comprou, né? É, comprou aí, fora. Aí, né, vai no vizinho, né? Compra lá um frango, traz, come, né? Quanto será que custa um frango caipira igual aquele? Aquele dá uns 2 quilos aquele frango lá. Dá. Aquilo ali é aqui, que 50 conto. 50 frango. Conto, é. Então é barato um frango. É, não é tão caro. Sim. São Paulo é bem mais caro. É. Escuta, e a sua saúde, tchau? Como que é? Você toma algum remédio, alguma coisa ou não? Eu nunca tomei remédio, não. Nunca tomou? Não. Não, tem um que eu sei que você toma. É, eu tomo aquela. Aquela lá você toma, é a branquinha você toma. Só de você falar já deu sede. Você acredita que eu pensei de trazer uma garrafa de presente pro seu, esqueci. Ah. Eu comprei água e esqueci a pinga. Depois que eu tava aqui que você falou. Ah, mas foi até bom, você não tem. Foi até bom. Então você tá sabe, bom. Você sabe qual é do quê? Então foi seu anjo que pediu. É, você sabe qual é do quê? É. Porque eu quando eu tomo. Quando você toma. Assim, rapaz do céu. Não é uma só? Eu tomo umas par dela, mas. Só que é o seguinte. Eu falo demais. Eu converso demais, sabe? Entendi. Eu te falo pra você, bem assunto, eu não sei de onde que vem tanto assunto que eu vou falando. Aí tá até a mulher mesmo. A minha mãe falou assim, nossa, quando você fala, quando você bebe uns golos... Mas fala coisa que presta? Não, é só coisa boa. Coisa boa? É, coisa boa. O Ronaldo me falou que você conversa, você fica bem. Não fica aqueles bêbados chato, não, né? Não. Mas não foi por isso que eu esqueci, não. Uma conversa sadia, sabe? Foi conversa sadia. Só que fica mais intenso, né? Vem tanto assunto na cabeça, aí quando... Às vezes eu tomo uns golos ali, né, que a mulher tá junto comigo. Você sabe que a mulher sai dali? Sentada ali. Você fica conversando? Fica. Ela fala também com bastante? Não, ela fica só escutando, sabe? Ela escuta. Ela fica escutando, eu conversando, falando. Tem dia que ela fala assim, olha, o dia que você tiver tomado uns golos, eu posso deitar mais cedo? Eu falei, mas por quê, Rota? Ah, você fala, tchau, mas no outro dia a gente já não lembra nada, mas você fala tanto que vai misturando a cabeça da gente, né? Mas na sua não mistura. Na minha não, no outro dia eu tô ciente, né? Você lembra do que você falou? De tudo. Hã? É. Tem gente que esquece, né? Tem gente que esquece. Mas o que você conversa com ela? Dos seus planos, dos seus projetos? Ah, é plano, né? Vai construir aqui. O que você quer construir? Fazer, qual é, como diz o outro. Não é sonho, porque sonho é como diz o outro. Eu já realizei tudo, né? Então, não é sonho, mas é como diz o outro. O sonho deles, né? Por exemplo, o sonho dela, né? Que na época ela queria tirar a habilitação. Ela tirou? É. Fui correndo atrás, tirou a habilitação, uhum. Né? Aí já tem o estudo da menina, que, né? Já tem que ir já correndo atrás, então já vou falando, né? Escuta, mas então, você falou que sonho você não tem? Eu não acredito que você não tem sonho. Eu acho que você não quer chamar de sonho, por exemplo, esse negócio de produzir energia com o telhado que gira. Mas é um sonho também. Não é um sonho? Pra mim, não. Porque você já tá dando como pronto. É, você sabe por causa do quê? Na sua cabeça já tá pronto. É, na cabeça minha já tá tudo pronto. Então até não é sonho, mãe. Até os parafusos, né? Até os parafusos. E é isso que você conversa com a Rosa? Tipo, por exemplo, pra você ver. Eu falo pra ela, falo assim, olha, lá na frente, mais pra frente, eu já tô com 54 anos. Né? Uhum. Eu falei assim, lá pra 60, 65 anos, eu já... Já vou parar um pouco, né? Vai diminuir, né? É. Aí qual que é a intenção? Vocês têm que ter um ganho pra você, uhum. Né? Que aí eu não vou conseguir, né? Tá. Ficar correndo mais atrás. Então essa é o seu pensamento, essa pra viabilizar um ganho tipo, pra quando aí, você diminuir o ritmo. É, pra eles
Tá, é, fica tranquilo. Eu ganho deles, né? Eles não, elas, né? É, é agora as três, né? As três agora, a irmã também. Mas você, quanta sorte eu tenho, três mulheres pra cuidar de mim, mano. Não é? E você ainda chama de eles. É? É elas. Aí a gente vem pra você ver. Eu falei assim, ó, eu monto esse quiosque aqui, né? Uhum. Que vai pra frente, vai aumentar aqui, o povoado vai aumentar, né? Vocês montam alguma coisa. Uma vendinha. E ganha, vão ganhando. Tá certo. O dinheiro seu, né? Então, só que eu começo a falar. Aí, só que aí eu não paro mais, sabe? E é nessa linha de pensamento mesmo. Nessa linha. Dos projetos. É. Aí eu vou falando. Eu acho que isso cansa tanto, sabe? Será que você não repete a mesma história? É isso? Não. Não é? Não, é uma, duas vezes eu repito, né? Uma, duas você repete. Aí eu repito. Tá. É que já é pra guardar na mente, né? Ah, entendi. É. Pra guardar, pra memorizar de tanto escutar, né? É. Só que aí eu vou falando tanto que eu acho que enjoa, né? Pode aí, ser, né? Eu acho que a Rosa te deu um toque, né? Posso dormir mais cedo? Vou dormir, quando né? você beber. Fala demais. Aí, eu gostei dessa história, muito legal. Ah, igual lá mesmo, eu tava lá no, na casa da Ana, lá trabalhando lá, né? Aí veio um senhorzinho lá de São Paulo. Eu esqueci o nome dele, mas é um homem legal, rapaz. Ah, é o França? Não, o outro. Que veio com a família, não é esse? Não, que a esposa dele tem a perna por causa, eu esqueci o nome dele. Mas legal. Ah, ela falou desse aí também, é? Aí, sabe, chegou de tarde, né? Eu sentei lá numa garrafinha, a dona Ana já leva pra mim, compra, né, uma garrafinha. E eles posaram lá na Ana, não? Eles posaram. Posaram. Aí, eu tomando um golinho, ele foi tomar um golinho junto comigo, né? A hora que ele sentou perto de mim, começou a tomar um golinho também, eu falei assim, ah, é hoje, né? Vamos levantar daqui só lá para 11 horas, meia-noite mais ou menos. Porque a conversa estava boa. É. Aí o homem ali começou a puxar um assunto, eu falei, pronto, puxou minha boca. E eu fui conversando com o homem, dando risada, e ele falando também, né? Fomos falando, sabe que hora que nós fomos levantar dali? Era 11h30. 11h30. 11h30, né? Para dormir, para acordar às 5 horas da manhã no dia seguinte para começar. Aí eu 5 horas já tô de pé, né? É. Aí, bom, vamos dormir, né? No outro dia o homem tchan, rapaz, eu tô tão cansado, falei, mas também, né? Também, você ficou até tarde conversando. Ficamos até tarde lá conversando, né? E você não fica cansado? O pior é que eu não fico. Né? Não? Eu não fico. No outro dia eu acordo, mesma coisa que nada. Mesma coisa que nada? Mesma coisa que nada. Né? Ai, que saúde boa, hein? Né? E aí veio o outro, sabe? Um moreno, lá de São Paulo também, ajudou lá, esqueci o nome dele, legal também o homem, sabe? Ele sentou lá, sabe? Sentou ele lá, né, tomando uma cachaçinha, e a mulher dele olhava de lá, sabe? Olhava de lá. Controlando, né? Sabe? Ele, não, é só um golinho, né? E olha ele tomando, aí começamos a conversar. Era 1 hora da manhã, a hora que nós paramos de conversar. E você derrubou o homem? Hã? Você derrubou o homem e você foi dormir. Não, no outro dia, tipo, eu acordei cedo, né? É. Ele foi acordar, era acho que quase 8 horas, né? E eu já lá trabalhando, ele falou, tchau, mas você não tem ressaca, não? É isso que eu ia perguntar, nem uma dorzinha de cabeça, não, nada. Não tem nada, né? Mas você come enquanto você tá tomando a pinga, não? Ah, se tiver, você come, se não tiver, não come. Eu como. Vai a seco mesmo. É, vai a seco, né? Eu gosto de tomar uma cachaçinha com a carne, né? Ah, com a carninha. Aí é bom. Mas aí eu falei pra ele, rapaz, mãe, porque você tá com ressaca? Tô com a ressaca, rapaz. Vem aí, uma dorzinha de cabeça. Eu falei, mas por que você não falou que você tinha ressaca? Eu te dava o remédio pro seu. O que era? Aí eu falei assim, mas você sabe pra você, né? Eu falei, olha que você toma bastante, você vê que, né? Que já tipo, já meio litro mais ou menos. Você vai parar. Você vai lá, você pega um copo desse de açúcar, você entendeu? Desse de água. Açúcar? É. Você pega meia ele de açúcar, faz aquele melado mesmo. Já tá dando enjoo, Mig. É. É. Aí ele pegou e falou, mas por quê, tio? Eu falei, você sabe o que que dá a ressaca? Ele falou, não. É porque o álcool, ele corrói o açúcar do sangue. Então, você tomando açúcar, volta... Repõe aquele açúcar que você perdeu. Mas você faz isso? Aí eu faço. Então você faz sempre? Ah, será? Quando eu tomo demais, quando eu não faço, é a Rosa que faz aquele melado pra mim, eu mando pra dentro. Água, açúcar? Água com açúcar. Mas o bom mesmo é o caldo de cana, né? O caldo de cana. Caldo de cana. Né?
Moído na hora, de preferência. Moe ali na hora ali e manda uma copada mesmo, depois que já tomou bastante mesmo, que aí não vai beber mais, né? Uhum. Aí para, não dá nada, né? Outro dia você acorda aquilo e já continua de volta. Ô tio, nossa, eu tô com uma inveja sua, viu? Porque eu não tenho essa saúde, não. Se eu tomar meio copo de pingas e no dia seguinte eu já acordo meio com dor de cabeça já. Não, faz isso pra você ver. Experimenta fazer um dia só pra você ver. É o dia que tiver com muita coragem pra fazer isso aí. Ou o dia que eu precisar, né? É. Espero que não. Aí o povo fala pra mim, pô, mas você sente dor? Eu falei, eu não, né? Dor de outras coisas, dor nas costas, dor de cabeça. Na perna. Faz só o dia que eu trabalho bastante, né? Tô cansado, aí, como diz o outro, aí eu tô cansado. Né? Mas é, entendi, é da canseira, né? Mas dor, que não sei. Não é dor de velho. Né, não. Então. Ô, Tião, o que que você atribui essa sua saúde? Porque você tem uma saúde muito boa, né? Uhum. O que que você acha que é alimentação, pensamento, criação? O que que você acha que aconteceu? Bom, as pessoas ficam doentes, você sabe o que é do quê? Isso que eu quero saber. É igual eu falei lá, aquele dia que eu tava conversando, eu falei, nossa, como fala mesmo lá, como é que eu falei lá, não é? Aquele dia que nós conversamos na Ana? Lugar. Você lugar. Pra cada lugar você vê tanto remédio. Ah, sim. Né? Aí, você perguntou, mamãe, que remédio? Você sabe qual que é o remédio, não? O remédio melhor, eu vou te falar pra você. Por exemplo, você vai num lugar, lá você tem uma energia boa, você tem aquele, sabe? Aquelas pessoas, você entendeu? Aquelas pessoas legais, que você chega, conversa, você entendeu? Aí esse é o remédio, né? E a dor, por exemplo, tipo, pô, nossa, tem tanta dor. Não lembra nela que você não tem dor. Agora, se fala assim, nossa, eu tô com a dor. Ah, você pode ter certeza que aquele lá vai aumentar e não vai parar. É só a mente. Por exemplo, dor de cabeça. Eu falo, eu tô com uma dor de cabeça que não sara. Eu falei, cara, você tá com dor. Não lembra nela. A cabeça para. Já vai parando, daqui a pouco quita. Você sempre foi assim, não? Sempre fui. Você lembra quando você era mais jovem também? Mais novo. Porque, por exemplo, você tá falando das pessoas. Porque tem ambiente que você chega e as pessoas não faz bem pra você. É pesado. O que que você faz? Tem que sair fora logo. Né? É assim que eu faço também. As pessoas legais, você chega, conversa, você dá risada, assim, é aquela pessoa animada. Né? Legal. Então essa é a sua teoria da saúde. E outro remédio bom, que o povo sofre tanto com aquilo ali, rapaz, e tem no meio do pasto. Né? Sinusite, é remédio para sinusite. O que é? O estapeixe? Não. No meio do pasto, o que que será? Lá no meio do pasto. Eu tava trabalhando lá no... No bairro, não. Na hora do almoço chegava um senhor lá, sabe? Chegava com a mãe, nossa, uma dor de cabeça, pai. Todo dia. Aí um dia eu fui buscar água lá na casa dele, sabe? Aí pegando a água, eu vi lá, sabe? Eu falei assim, mas caramba, o homem tá com remédio na porta de casa e não usa, né? Aí esse dia, ele chegou lá, tchau, uma dor de cabeça, rapaz. Eu falei, eu sou o Zé, mas o senhor tá com tanta dor de cabeça, o remédio tá na porta da sua casa, o senhor não usa. Ele falou, ah, rapaz, lá eu não vejo remédio nenhum. Eu falei, vamos lá, eu vou mostrar o remédio pro senhor. Eu falei, o senhor não tá com dor de cabeça não, Zé, o senhor tá com sinusite. Aí ele pegou, sabe, falei, então vou lá ver então. É o formigueiro. Formigueiro? Não é o cupinzeiro? Não, formiga mesmo. Não tem... Terra de formigueiro? Não, formiga mesmo, não tem aquelas formigas pretas? Aqueles formigão preto. Ah, aqueles que faz na paia? É, faz um monte assim de capim, assim. De sei, fio, sei. E quando você abre dá aquele cheiro, assim. É. Aí eu falei, tá aí o remédio, né? Sinusite, tá aí o remédio, né? Mas como que usa? Aí ele falou assim, ah, tchau, essa eu quero ver. Eu falei assim, ó, vai sair até a água do seu olho, mas você faz isso umas 3 vezes no dia. Peguei uma varinha, sabe? Ah, você bole com elas. É, finge a varinha lá dentro, lá. E bota o nariz lá dentro. Né? Aí tirei a varinha, chacoalhei a formiga e falei, cheirei pra você ver. Ah, olha como deu aquela fungada, com aquela cheirada, eu te falei pra você, saiu até a água dos olhos dele. Eu já fiz isso também. Eu falei, assim, a inflamação que dá por cima, assim, né? Sarou a dor de cabeça do homem. E com quem que você aprendeu isso, Tião? Hã? Com quem que você aprendeu isso? Na cozinha, né? Eles faziam. Ah, eles faziam isso. Né? Que legal. Você já usou pra você isso, não?
Não, porque até agora não, não deu dor de cabeça ainda. Não deu, né? Mas que legal. Se for, ah, mas você testou no homem lá e deu certo, é, então. Deu certo. Aí o outro também, ali também, tava com esse mesmo jeito, ensinei pra ele também. Então, essa formiga eu conheço aqui, formiga sarará. É, é essa mesmo, né? Será que é? Ela faz uns murundum assim, é, de capim. De capim com palha, não sei o quê, é. E na hora que você enfia o galho ali, sai todo mundo correndo assim, é, né? Tchic, tchic, tchic. É. Se você enfiar o nariz ali, é a mesma coisa de você cheirar o pau. É. Vem aquele vapor, é, e entra no nariz e limpa mesmo por dentro. Então, arde por dentro, é, mesmo. É o remédio. Pra sinusite é o meu remédio. Que interessante. É. Talvez funcione pra dor de cabeça ou um outro tipo também, será? Dá. É. Dá. Porque a dor de cabeça é mais inflamação, né? Agora é ruim o pessoal da cidade, como que eles vão fazer? Ah, mas é fácil, é só pegar a formiga e coloca dentro do litro. Ah. Você entendeu? Desse litro de, litro de pinga? É, não, desse litro. Ah, não, litro. Ai, guarda ela. É, aí você deixa ela ali. É. Né? Mas você tem que ir pra roça buscar, né? É. Aí é, você deixa ela ali, você tampa ali e deixa. Aí de vez em quando você quer, você estampa e... Mas elas vão morrer uma hora, é, não vão durar muito dia lá, não é? Não, mas vai morrer mesmo. Vai morrer, é. Aí o que que acontece? Não é a formiga, é a urina dela que faz o remédio, que é o remédio. É, eu acho, você sabe que o ar, é, ela solta um líquido mesmo, é, né? É a urina dela que é o remédio. É porque ela não tenta dar uma picada com a bunda, mas o ferrão dela não é forte, será que é isso? Não, ela morde, né? E solta uma aguinha, né? É, e mija. E mija. Né? Então é a urina dela que é o remédio. Ah, é verdade, porque ela morde, né? É. E aqui joga esse ácido assim, de repente, pra dar mais dor, é, né? É. Pode ser mesmo. É porque arde, né? Que a hora que ela morde, que ela vai, que ela mija, aí arde o lugar que ela mordeu, né? Uh-huh. Mesmo coisinha de nada, se acende, né? Tá certo. E o que mais que você aprendeu com os índios, esses remédios assim? Você lembra, Tião? Ah, remédio bastante assim, eu não lembro, porque é muita erva que eles usam, né? É, e você não então, precisava, gente, né, também? A gente, na época, não precisava, um com os outros. Quando a gente tem, é, tipo, interesse naquilo ali... Então a gente lembra, né? Né? E da formiga você achou diferente, certo? E aí você guardou, né? Porque sempre tava lá fincando aquela varinha lá e cheirando aquele negócio, né? Sei. Aí você foi perguntar o que era. É pra dor de cabeça, né? Uhum. Aí eu falei, bom, pai, já toma remédio, né? E o outro foi um japonês que me ensinou. Ah, então. Esse foi um japonês. Uhum. Esse japonês, pamorroida. Pamorroida? Babosa? Não. Não. Aí, nós tava trabalhando, né? Esse dia eu tava trabalhando ali perto de Mogi Mirim ali, né? Pro japonês lá. E o homem não era perto, né? Camando, né? Esse problema. O japonês falou assim, mas você tá com problema de hemorroida? Fé. Que às vezes é até difícil a pessoa falar, porque tem vergonha, né? Tem vergonha, é, né? O japonês falou assim, ah, rapaz, você tá com remédio dentro da sua casa lá? Como é que falou de remédio? Eu falei assim, não, não é nem possível, né? Que eu vou aprender mais uma dessa. Aí ele pegou, o homem pegou e falou assim, mas que remédio? Eu falei, não, você não tem geladeira na sua casa? Geladeira? É. Ele falou, tem. Falei, então, tá lá o remédio pra hemorroida. Eu fiquei pensando, mas que raio de geladeira? Pedra de gelo. Né? Será? Aí o japonês falou pra ele, você pega um litro, entendeu? Com água, coloca dentro do freezer, mas deixa virar pedra. Só que o japonês falou, rapaz, mas vai doer. Né? Foi, se aguentar a dor, você cura. É. Né? Ainda mais se ela tiver inchada, né? Uhum. Aí você deixa ela bastante, deixar bem virar pedra aquilo lá. Aí depois você coloca naquele litro, né? Tira a roupa e senta ali em cima ali e fica. Ele falou que vai doer. É porque desinflama. É. É. O gelo desinflama. É. E eu te falar com você, rapaz. E o homem fez, funcionou. Uhum. Bom, não sei se para tudo. Às vezes um remédio para um funciona e para outros não. É, né? Eu acho que funciona por um tempo, né? É. Eu acho, não sei, tô imaginando. Mas o homem nunca mais cramou, não. É. Né? Dessa vez, né? Deu uma aliviada boa pro homem lá. Tá certo. Legal. Ô, Tião, você tá contando essas histórias e eu tô lembrando de assombração. Lá no Paraná, não tinha assombração, não? Rapaz, eu nunca vi, não. Mas você ouviu história? Na história. Os índios também não contavam de espírito, de coisa assim, não? Lá no de espírito assim era difícil. Não tinha isso? Não. De vez em quando eles faziam a dança deles lá meio atrapalhadamente lá. Eles faziam a dança. Fazia. Dele, né? Tocava algum instrumento ou não?
Ah, tocava aquele tamborzinho ali, né? Aquele, sei. Tipo, fazia com couro de cabrito lá, que eles ficavam batendo, sei, ali. Mas de assoprar não tinha nenhum. De assoprar só tinha só aquele um subizinho que subiava ali, subiava. Sei. E batia o pé. Cantava, e outro gritava e fazia aquela dança em volta de uma fogueira lá, né? Mas aí o motivo também eu nem me perguntava. Você não sabia o que, né, era, né? O que eles estavam fazendo, não sei se era ritual deles, o jeito deles, né? E eles não tomavam alguma coisa, enfiavam no nariz alguma coisa? Eles tomavam uma bebida lá que eles faziam. Azeda? É. Mas ficava biúdo, rapaz. E você nunca tomou? Aquela... Não ofereceram pra você? Não, eles ofereciam, mas eu, né, não gostava, né? Você não gostava ou você tinha medo de alguma coisa? Não tomava mesmo, primeiro eu não tomava mesmo. Será que era feito de milho ou de mandioca, você não sabe? Fazia que era de mandioca. Mandioca, né? Escolhia mandioca. É. Mandioca, eu te falo pra você. Era as mulherzadas todas, só as mulherzadas também. A mulher que faz? É. Diz que cospe na massa da mandioca com uma água e aquilo vai fermentando e transforma em álcool. É. E eu não vi isso fazer, não. Né? Uhum. Fazer eu nunca vi, não. Mas os índios, mas só que lá, a única coisa dos índios que eles não deixam apagar é fogo. Como assim? Ah, fica sempre um fogo aceso? Sempre aceso. Ah, que interessante. Eu nunca vi um fogo apagado. Né? Você sabe por causa do quê? Pra espantar bicho. Não. Não? Não. Por quê? É porque as mulheres saíam pra colher aquelas mandioca lá no mato lá, né? Os homens saíam caçar. Sei. Né? Mas um vinha com tatu, outro vinha com, né, com peixe, então o fogo já estava ali. Já estava pronto o braseiro. Já estava pronto para ir assando para ir comer. Ah, entendi. Né? E quando chegava, que via fogo apagado assim, que estava meio apagadinho, ficava brabo, pé. É. Esse cara brabo. Ah. Né? Bravo com quem tinha que tomar conta lá e deixou apagar, né? É. E quem tomava conta da fogueira era a molecada, né? Ah, molecada. As molecadinhas, porque as mulheres já estavam correndo, né? É, sei, aí eles que eram responsáveis, né? E escuta, você falou que era vizinho desses índios. E quando que você... Porque você trabalhava, né? De outras coisas. Trabalhava. Do que você trabalhava? Ah, trabalhava nas fazendas, roçar pasto, o que tivesse pra fazer lá? Tinha que fazer e... Mas lá era quente, não era? É quente, pai, lá é quente. Então, você não estranhou essa quentura lá? Ah, não, porque, tipo, o Paraná ali já era quente. Lá o lugar que eu tava também... né, que o outro era também, né? Sei, então já, não estranhou então. Então já não estranhava, como diz o outro, o calor, né? Tá. Agora, quando vinha pra Minas, pra cá... Estranhou o frio. Aí estranhou, porque é frio, né? Aqui você estranhou, foi mais o frio do que o calor. O calor, eu gosto do calor. Agora, o frio eu não gosto, não. Ah, você gosta do calor. É. Mas e aí, quando você trabalhava lá no Amapá, você tinha bota, tinha calça comprida, como que era? Não tinha nada, né? Era descalço mesmo. Você trabalhava descalço no Amapá? É descalço mesmo. No meio do pasto, roçando pasto? É, roçando, né? Diz que o pé tá mais grosso que... Caramba, cara. Um casco de cavalo. É, mas fica mesmo, né? Fica. Porque você pode andar no espinho que não sente nada. É. Ele finca, assim, algum espinho, mas logo ele arranca ele, né? Já arranca, é. E cobra, nunca você pegou? Nunca levou mordida de cobra? Mordida de cobra... Aranha? Aranha não, escorpião já, né? Escorpião, sim. Escorpião já. Maranhão. Dói pra caramba. Dói. E fica o quê? Dos dois dias doendo? É 24 horas, né? 24 horas. 24 horas. Quando dá as 24 horas, não para mesmo. Vem uma íngua. Aí vem aquela íngua, aquela dor na íngua, pra tudo quanto é lado. Pra tudo quanto é lado. E você não teve medo de morrer? Ah, morrer é difícil, né? É difícil morrer. É difícil. Pera aí, difícil morrer de picar de escorpião? Ou é difícil morrer? Não, é difícil morrer de tudo mesmo. É. Mas um dia vai chegar a sua hora, não vai? Então, mas já tem a hora marcada, dia marcado. Ah, então tá. Então você não tá preocupado. Aí eu não fico. Legal. Gostei da resposta, é isso mesmo. Já tá escrito, né? É. E aí você não tá nem aí. Vamos fumar um cigarrinho que não é um paeiro porque você faz na folha do caderno, né? No papel. No papel, é. Mas eu sei cheio de palha de milho ali na casa da sua irmã, tinha palha de milho, por que você não pega ela? É porque a palha de milho fica, o cigarro fica fraco, né? Ah, você gosta mais forte? É. Ah. Eu gosto mais forte porque já dá aquele... Já resolve o problema de uma vez, resolve, né? Resolve logo. Resolve logo. Eu acho que eu não sei se a sua irmã falou que seu pai plantava fumo ou não? Plantava. Plantava. Vendia fumo?
Ou era o fumo dos outros? Fazia mais para consumo mesmo, né? Ah, mais para consumo, de você. O pai fumava, então? Ah, fumava. Eu fumava no cachimbo, né? No cachimbo. No cachimbo. No pito? É. Era de madeira? O que que era? De era barro? Era de barro. De barro? Né? Com canudinho de bambu, assim? É. Aí depois arrumou um daquele... De pauzinho, sabe? De pau mesmo, né? É, mas de pauzinho queima muito. Queima, né? Se você deixa ali, ele queima, né? Agora o de barro, de barro não, aguenta. Aguentava bastante. Será que alguém... O pai que fazia? Alguém fazia, não? Ele mesmo que fazia. Ele fazia. É. Que legal. Só que fazia com aquele barro... Aquela argila branca, né? Branca, né? É. Tabatinga, se chamava? Tabatinga. Não? Tabatinga, né? Que legal. É isso aí, seu Tião. E aqui era um quarto, ou era a sala aqui? Aqui era um, como diz o outro, aqui era um quarto, né? Mas vocês usavam esse outro aqui de trás? É, usava esse aí, né? A mãe da Rosa usava ah, esse, ah, ela né? Ficava aqui, ela tá. Ficava. E aqui, né? Aqui era, como diz o outro, aqui era a nossa cozinha e nossa sala. Né? Tá, é, porque é o lugar que fica mesmo, né? É. Já fica perto do fogão, já tá tudo junto. Tava... Igual nessa outra sua dele, né? Tudo junto, é. É porque hoje em dia é difícil, o povo fala fazer uma sala, mas é difícil as pessoas ficarem na sala. Sim. Né? Mas é na cozinha. É. Porque sempre na cozinha, sempre tem qualquer coisa para beliscar, né? É, e a conversa, você vai conversando com o cozinheiro, né? Com a cozinheira. É isso aí. É isso aí, seu Tião. Quer falar alguma coisa mais? Tem alguma história mais que você está lembrando, não? Não, a história tem bastante. História tem muita, né? E se tivesse a pinga aqui, ia ter muito mais, né? Ah, você não ia embora hoje. Eu não ia embora hoje. Não, mas eu tenho que ir embora hoje, que eu tô eu tenho combinado hoje lá. Eu tenho lá um negócio lá em Socorro de novo. Se tivesse só a cachaça aqui, se você tivesse sentado ali, rapaz... Não parava, né? Você esquecia o almoço até? Não, você ia falar pra você, olha, vamos parar um pouquinho. Opa. Tá bom. Legal. Então, olha a fundura aqui, da onde que é o poço lá. Nossa, dá pra fazer a caverna mesmo, cara. Com certeza. Quer descer lá? Dá pra fazer a caverna, com certeza. Vamos descer lá. E não tá difícil não, né? Não tá não, eu vou fazer ali. Ah, o poço que você falou, né? É aqui o poço que secou. Mas não tá juntando nem um dedo de água? Ah, se tiver uns 20 centímetros de água. Mas daí liga a bomba pra acabar na hora já. Já acaba. Olha lá pra você ver, olha a fundura ali. Cara, isso tem 30 metros? É, olha lá pra você ver, ó. Bicho, o nego caiu aí e morreu, né, bicho? Eu desci nele duas vezes, ó. Nossa, e reflete 30 metros? 30 metros, olha lá pra você ver um pouquinho de água que tem. Você desceu duas vezes pra fazer o que lá? Às vezes eu desci porque eu tava bioto, tá? Se eu tivesse som, não descia não. Se eu tivesse som... É, olha aqui, ó. Tem só uma coisinha de nada, só de água, quer ver? Olha lá. Toda vez que eu venho aqui, eu não consigo ver meu pé de bambu. Será que ele tá vivo ainda? Diz o chão que era pra tá, né? Ô, Helena, o seu irmão tava falando que ele quer fazer uma caverna aqui. Ah, ideia de... Mas eu achei que é uma boa mesmo. Eu não gosto de barulho, ele falou, quando tiver festa, eu fico debaixo do buraco. Não, mas eu acho que ele tá sério, porque eu também não suporto barulho, assim. É? Eu acho horrível, nossa. Eu tava mostrando pra ele, Helena, essa planta aqui, ó, você conhece ela ou não? Não. Mas você já viu ela no mato? Com certeza. Não, eu já vi, mas não sei pra que serve. Então, eu tava falando pra ele que isso dá pra comer, e dá pra fazer chá. Ah, é? Eu chamo de pariparoba ou capeba. Sério? E ela é boa para tudo que é da digestão. Que você tá com a digestão pesada. Nossa! Ela é bem boa mesmo. E é um chá gostoso, sabe? Não é igual, não é amargo. Você pode até botar na boca que você vai sentir que ela não tem gosto amargo. Pode pôr na boca mesmo, ela é de comer. Tem gosto do quê? É meio ardidinho, um pouquinho ardido. Assim. Tem um ligeiro ardido. Mas é remedião isso aí. E tem gente que usa pra pulmão, isso aí eu nunca usei. Eu usei pra quando tá com a digestão ruim, sabe? Tem gosto de... Vou mostrar bem. Tem que gostinho do quê? O povo reclama que eu não molho direito as plantas. Você mastigou? Comeu?
E aí, o que, que você achou? Meio ardido ou não? Meio ardidinho, né? Eu achei que você não ia sentir gosto por causa do cigarro. Não. Mas você sente. Mas tá com gosto de alguma coisa que eu já comi. Então você pode fazer refogado isso aí também. Quando... Rúcula. É, rúcula, tem alguma coisa a ver com rúcula, tem mesmo, né? O Tião tava falando que vocês comiam de tudo que tinha de mato lá no Paraná, né? Serraia, nossa mistura era essas coisas. É. Taioba, um dia, meu pai falou assim, vai colher serraia lá no meio do café. E nós andamos no meio do café e eles tinham capinado o café, arruado. Assim. Não, achamos serraia nenhum, voltamos, meu pai ficou bravo. Mano, era culpa sua, né? Ah, pai ficou bravo com nós. Mas não achamos serraia, não peço nem pra achar serraia. Ai, ai. Flecada, não presta nem pra achar serraia. Broto de abobreira, vocês comiam? É, broto de... É, chuchu, cambuquira, cambuquira que fala, cambuquira. Chama, né? Mineiro chama cambuquira. De abóbora, de chuchu. Vocês comiam também? Uhum. Aquele caruru, vocês comiam também? Caruru, não lembro de ter comido, não. Mas você sabe o que é? Eu sei, já fiquei sabendo que é bom aquilo lá também. Olha lá, ele tá comendo hora pro nobre lá. Isso é bom, velho. Gostosinho isso aqui. Uma salada. Olha lá, joguei semente achando que era abóbora, era tudo cabaça. Então, o seu irmão tava falando. Vocês pensaram que era abóbora, mas era cabaça. Mas cabaça, você sabia que dá pra comer a cabaça nova? Ah, sim! O japonês come, acho. Cabaça novinha, né? É. Tem outra coisa que come também, que chama? Bucha. Não, bucha não, é. Mas come, eu já comi, já mostrei, fiz o vídeo mostrando que come. Bucha? Bucha, novinha também. Fica igual abobrinha, fica igual maxixe e abobrinha. Você tá brincando? Eu vou mandar no vídeo pra você assistir lá, que eu fiz. Bucha, eu nunca consegui. É. Mas tem lugar que as pessoas é acostumada a comer isso. Igual tem lugar que as pessoas comem cachorro, comem aranha, comem barata. Já viu, né? Já vi. Então, come bucha também. Aqui nós come bucha. O que, que você ia falar? Que você ia lembrar de algum aí? Que aí eu te falei da bucha. É caxi. Como caxi. Que é o caxi? Caxi é quase igual o melão, né? Uhum. Parece um melão. É. O Chico tinha plantado lá, mas lá no Paraná não tinha. No Paraná não lembro. Nós acho que dá em lugar frio só isso aí. No Paraná eu acho que nós comia mais mandioca, né? Milho. Ah, aquilo era, né, que você falou. Aquilo era. É. Tal daquilo era. Nossa, como eu odiava comer aquilo era. Mas e hoje, você gosta? Um dia eu tava chorando, falei assim, não vou comer. Eu chorei tanto que a minha mãe falou assim, eu vou fazer um pouquinho de arroz pra ela. O pai falou assim, não vai fazer não, vai comer o que tem. Aí o Tião cuspiu no meu prato, acho que pro pai falar que ele cuspiu no prato, o pai falou assim, não vai comer, né? Aí o pai fez eu comer do mesmo jeito. Do prato que ele tinha cuspido? Ele quis livrar eu daquilo era, mas não. Ah, foi pior. Foi pior, que ele cuspiu no meu prato. Eu não vou comer, o Tião cuspiu no meu prato. Daí o pai vai comer assim mesmo. Falei, Tião, não adiantou nada você cuspir no meu prato. O pai fez eu comer do mesmo jeito. Falar em comida, o frango tá quase pronto? Tá tudo pronto, só falta o frango. Ah, só falta o frango ficar mole. Tá quase pronto. Vamos lá, então. Um minutinho já tá pronto. É, eu também tô. Nós tá falando, nós comendo hora pro nobre já. Ah, café. É gostoso comer café assim, né? Eu gosto, cafezinho. Esse tá docinho. O da Ana não tava doce, não. Mas é que não tava madura. Os maduros ela colhe, né? Vê que é isso. Bom. E o seu bambu, você não achou aí? Não achei. Mas será que ele tá vivo? Meu sonho é que ele esteja, viu? Porque, nossa, é aquele bambu rosa, sabe? Rosa? É. Ah, não conheço. Nunca vi bambu rosa. É lindo ele. É dessa grossura aqui, mas ele é todinho rosa. Nunca vi bambu rosa, filha. É. Bom, vamos subir lá. Ah, já tá na mesa, já tá servido. Olha que beleza de comida. Uma saladinha. Ah, tem couve crua e couve cozida, arroz com feijão. E o frango tá na pressão ou não? O frango já tá aqui. Já tá na panela. Na panela de pressão. Já tá na panela. Franguinho na panela. Esse que é o bom. Ô Tião, eu vou pedir pra você fazer seu prato, eu vou filmar. Depois eu como. É porque eu preciso mostrar pro povo. Pra dar, eu quero dar água na boca do povo na hora que você tiver. É isso, é.
Ah, até polenta, nem via polenta ainda, gente. Olha que beleza. Ah, prometi a polenta com cama. Olha, eu nem lembrei da polenta, Tião. Eu só tinha lembrado do frango, viu? Só ficou na minha cabeça o frango. Tava novo o frango? Não era, não, né? É, frango novo. É novo, né? Pra mandar pra Nena. Eu gosto de. Você gosta de crua e cozida? Eu gosto meio misturado os dois, sabe? Ah, eu também sou assim, é. Cadê o outro? Aqui. Não, se quer for folgadinho, se quer serraio. Como é que chama, Antina? Merão. Merão. Ah, é merão que tá afogado? Não, o que tá refogado é couve. O que tá refogado é couve e o outro é o merão. Aquele é o merão vermelho, não? Roxo? Ah, eu passei lá da Ana ontem. Ah, tá. Da Ana. E a polenta, você não vai comer? Então, bom apetite. Você não vai comer de pé, não, né? Não, vou sentar. Então, eu vou filmar você sentado lá. Aí já tá aí. Meu negócio é comer de colher. Garfo cai tudo. É. Gente, agora é a nossa hora. É a nossa hora. Bom apetite pra nós aí. É. Você sabe achar água com a varinha? Ah, meu irmão disse que é assim, ó. Vem cá, Tião. Ah, ele tá descansando, Tião, lá. O Tião que sabe. Mas onde que é? Mostra onde que é. É lá na bananeira. Ela vai dar certinho lá na bananeira. Tá fechando aí? Olha! Tião, onde você aprendeu a mexer com isso aí? Hã? Não é com os índios. Não, isso aqui foi um velhinho que ensinou eu. Isso fica firme. Porque aqui a veia ainda é fraca, porque quando ela tá uma veia forte mesmo, ela vira as duas. Essa tá virando só uma. É óbvio. É verdade, ó. Lá. Tá virando só da mão esquerda. Ô, Tião, mas escuta, você correu todo... Ai, tá muito sol aqui. Você correu o terreno inteiro caçando? É inteiro. Ali deu uma, mas só que ali pegou perto do poço do homem, né? Que tem o poço dele também. Mas aí pegou uma veia do poço dele. Ah, mas pode ser que aqui também seja a mesma veia de lá, não pode? É, pode ser que essa veia de água aqui, ela passa... Ela passa lá também, é. Esse aqui pra mim vai pro outro ali embaixo, é, né? Então é o lugar da água é aqui. Você vai furar aqui? É. E aqui tem pedra. E aqui tem pedra. Tem pedra. Aqui tem que ser aquela... Como que você sabe que tem pedra? Você já... Quando você foi fazer a casa, você já cavucou um pouquinho, é isso? Não, porque a pedra tá funda, né? É que você vê o lençol, tipo o lençol da terra, né? Que é o lugar alto, o que acontece? Aqui por cima você não acha, mas você vai achar pedra depois de 4 metros, 5 metros para baixo. Ah, você tá supondo que vai ter pedra, não, pela sua experiência. Não, tem mesmo. Tem mesmo? Tem mesmo. Porque o poço dele ali em cima deu largo de pedra. Ah, tá, pela vizinhança você tá falando, entendi. O outro de lá para trás deu laje de pedra também. Então isso aqui por baixo é uma laje de pedra só. Você acha que é um lajedo só? É. O poço meu deu laje de pedra também. Né? Deu. Então por isso que não tem como baixar mais. E o seu poço, aquele que a gente estava olhando lá, 30 metros. 30 metros. Esse aqui vai dar um pouquinho mais, né? Provavelmente. Aqui vai dar mais, aqui vai dar uns 60 metros. Né? Nossa, um pouquinho mais, o dobro. É, uns 60 metros. Porque só se você pegar o nível daquele poço lá até chegar nesse nível aqui, ó, né? Já dá mais ou menos quase 30 metros, né? Mais 30 para baixo, são 60. Caramba! Né?
Ai, ai, ai. É, e varar naquele... Naquele, como chama? Não, no trado não ia dar, não, não, você tem razão. Né? Agora que você está falando, não dá, não. Tem que ser a máquina mesmo, aquela. Aquela lá, isso tem como, né? De baixando, sim, né? Ô Tião, Deus ajude que vocês consigam furar essa laje e pegar uma água aí, viu? Não, vou, né? Vai, né? Vai. Eu vou conseguir. Deus ajude e mesmo. E o dia que eu fizer o açude ali, e ponho a esteiada para girar, aí eu vou ligar pra você. Sim, senhor. Vai ser, ó. A Helena já tem meu número lá, você pode mandar chamar que aí, eu venho. Aí eu digo que você vai falar, ó. Eu quero teatro, ver. O teatro tá virando e tá gerando energia. Aí a turma chamou de louco mesmo. Foi bom, isso aí já não é normal mesmo, não. Eu fiz um vídeo com um homem, mas ele tem a. Tipo cachoeira. Ah. Aí ele faz girar, né, o negócio ali embaixo. É o dínamo, né? É, e aí ele mexe tudo. Ele toca vitrola, toca, faz, como chama? Máquina de lavar, liquidificador. Ah. Ele, aí, beleza? Ele faz o motor pra ele, como fala, moer o milho. Ah. Tudo ele faz com isso aí. Aí. Mas ele tem água, né? É. Então, se... Quando não tem água, usa vento. Quando tem água, a gente usa o vento. O vento ou os inventos da cabeça. É como diz o outro, e vai inventando, né? Vai inventando. Ô, Tião, eu tô querendo encerrar o vídeo. Eu quero saber se você quer divulgar de alguma maneira para as pessoas o trabalho seu que você faz de construção com terra. Uhum. Pode falar aqui ou você prefere que não fale? Não pode. Pode? Pode. Então tá bom. Então, o Tião é uma pessoa que já fez algumas construções com terra. Tem experiência com taipa de pilão, pau a pique, hiperadobe e adobe. Uhum. Então, as pessoas que querem entrar em contato, nós mandamos direto para você? O da Rosa, o da Helena? A Rosa, né? Ou a Helena, que é... Então, nós vamos botar o celular da Rosa e da Helena na descrição do vídeo. É. Aí as pessoas entram em contato e conversam. Porque o meu celular é difícil atender, sabe? É, né? É difícil. Eu conheço o tipo. Toca, e fica lá tocando, não vou atendendo. Então, e você não gosta de falar no telefone? Eu não gosto, sabe quanto que eu gosto de conversar com a pessoa, logo é olhando. É olhando, né? No olho. É, aí sim. Não, mas eu vou te falar um negócio então. Se você botar a internet, você conversa de zap, ligação de vídeo, dá pra você ver o olho da pessoa. É, aí dá. Você pode dar você é bem moderno, né? Você está usando energia solar, fotovoltaica, né? É. Você não tem preconceito com as modernices. Não. Então, daqui a pouco, quando sobrar um dinheirinho, você compra o celular e paga uma internet que você conversa no olho também. É, aí sim. Aí tudo bem, né? Aí você vai atender o telefone. Aí eu atendo, né? Não, mas aí você não vai querer atender porque vai ter muita gente querendo falar com você e não vai dar pra você fazer seu trabalho se você ficar conversando com as pessoas. Não, mas marca um horário. Oh! Arruma a secretária. É, marca o horário pra falar com a secretária, tá ali já. Eu não sei se ela escutou nossa conversa, vamos ver se ela escutou. Mas, ô Tião, eu quero agradecer você, muito obrigado. Você me convidou para vir aqui. Eu nem sei se fui eu que pedi para vir, mas... Não, mas... Eu acho que eu falei que eu queria conhecer seu lugar, né? É, e eu também, né? Já... Você foi com a minha cara. Já fui também, falei, não pode, a hora que quiser. Legal, né? Obrigado, viu, Tião? Porque aqui você é sempre bem-vindo. Fui muito bem recebido. Se você passar por aqui, eu falei assim, não, vou lá na casa do Tiãozinho lá... É bem chegado. Tá bom. Casa, tomar um café, né? tomar água ou uma dosezinha, né? Rapaz, só de você falar já deu sede. Eita, por que que eu fui lembrar, rapaz? Mas, Tião, eu já falei pra você, eu vou repetir. Eu acho que você é uma pessoa muito importante pra divulgar essa técnica de construir com terra. Uhum. Que hoje em dia tá voltando as pessoas a construírem. E muita pouca mão de obra existe para as pessoas que querem construir. Então, você é uma delas. Então eu quero falar o que eu vi, que você tem soluções criativas para cada caso. Não tem uma fórmula pronta que serve para todo mundo, porque cada lugar é diferente, cada terra é diferente, né? Então, e o Tião é uma pessoa que entende isso e faz adaptações para as condições locais. É isso. Falei bonito, né? Legal, Tião. Obrigado, então. Eu que agradeço. Até a próxima. Até a próxima. Muito bom estar aqui com vocês. Se Deus quiser, vai ser logo. Vai ser logo. Isso aí. Vamos lá dar tchau para a turma. Helena, você escutou o que eu estava falando? Escutei. Escutou tudo, né? Uhum. Você vai pegar essa resposta para você? Opa, pode deixar que eu pego. Então tá bom. Helena, obrigado por vocês terem contado sua vida, obrigada. A simpatia, sua risada, eu achei ótima. Obrigada. Muito bom. E tomara que chova telefonemas para vocês.
encontrarem obras que, pelo que eu escutei falar, você tendo tempo livre, você vai servir de ajudante. Vou ajudar. Legal. Vou ser servente. Parabéns, viu? Parabéns pela coragem de construir com essa terra também, porque não é para qualquer um, né? É verdade mesmo. É coisa diferente, né? Coisa diferente e as pessoas acham que... Que é loucura. Que é loucura. É. Minha filha não veio até hoje. Não? Uh-uh. Minha netinha já veio, que eu trouxe, mas ela... Mãe, essa casa vai cair. Eita! Eu falei, uma parede de 45 centímetros... Como que vai cair, como né, como vai cair? Não dá. Mas é a cabeça, com né? Fundação, com ferro e tudo, né? Não tem como. Não tem como. Gente, parabéns. Obrigada. Yasmin, obrigado. Yeah. Boas férias. Gostei muito de você, viu? Uhum. Você não ia tirar a foto? Ah, não, depois eu falo. Não, eu vou dar tchau pra Rosa lá. Deixa eu finalizar com a Rosa aqui. Rosa, muito obrigado pela recepção, muito obrigado pela comida, muito obrigado pela entrevista. Uhum. Eu tô vendo seu rosto sorrindo agora, que quando eu te conheci, você tava mais fechada, né? Tava mais fechada, mais vergonhada. Mais vergonhada, mas você falou muito bem. Uhum. Gostei de saber dessa história. Tá. Ô, Tião, podia vocês dois sentar aqui, ou com a Yasmin, vocês três? Né? Aí pra nós bota na capa do vídeo. Senta no banquinho, você é espertinho. Pra nós fazer o... Eu não tô tirando você de fora não, viu, Helena? Não, não sei. Tá bom, é isso aí. Isso, você leu meu pensamento? Hã? Você leu meu pensamento? Eu ia falar pra você abraçar ela mesmo. Eu peguei no ar, sabe? Você pegou no ar, o cara é bom. Muito legal, gente. Obrigado, viu? Não, até, não. até. Thank you.